No mês de setembro, você foi reconduzido à presidência, à continuidade do seu trabalho até o ano 2021. Perspectivas, objetivos para essa nova etapa de trabalho à frente do Banco do Nordeste, presidente? Houve a recondução, realmente, puxada pelo Ministério da Economia. Vínhamos apresentando nossos resultados, as ações do banco, os resultados que a gente vinha fazendo, juntamente com toda a equipe de funcionários do Banco do Nordeste, fazendo toda uma prestação de contas, e houve a recondução, o que nos eleva ainda mais a nossa responsabilidade de fazer cada vez melhor o trabalho do banco, o trabalho da instituição, e cumprir com essa missão cada vez forte e estar junto do governo, fazendo esse papel de governo na região Nordeste através do Banco Nordeste e ainda mais fazendo essa prestação de contas para poder nós cumprirmos e dar efetividade a esse nosso trabalho que é forte, é importante de ser esse banco de desenvolvimento, fazendo impacto e dando efetividade e sempre também fazendo esse reporte sempre ao governo. Todo ano você faz o balanço, a entrega dos números. Os primeiros meses você já fez algumas parciais. Qual a perspectiva do término de 2019? Os números já ultrapassaram os números correspondentes ao ano passado? Nessa etapa do ano? Sim, podemos dizer que até a semana passada a gente fez, comparado com o mesmo período do ano passado, a gente fez um número maior, em torno de 14%. Nos dois pilares da nossa operação, tanto no FNE como no Crédito Amigo. Isso é importante porque a gente vê que está dando maior velocidade à operação. E a gente tem, assim, muito otimismo, a gente pode dizer que a gente vai cumprir com a nossa missão neste ano, fazendo todo o nosso orçamento, cumprindo, atendendo todas as nossas demandas e fazendo com maior velocidade, o que nos engrandece bastante, nos dá muita felicidade. Presidente, a última pergunta. Na sua primeira gestão, qual foi o projeto que brilhou nos seus olhos e você ficou muito orgulhoso? Dos demais que foram positivos, mas teve um que tocou o seu coração e disse assim: que maravilha que a gente pode fazer isso, proporcionar tantas felicidades. E para a segunda gestão, o que brilha também nos seus olhos para que você possa sentir esse impulso da economia, do crescimento, mas da satisfação do povo, em especial o nordestino? Na primeira gestão, a gente pode dizer o que brilhou, a gente tem que ter feito toda a aplicação dos recursos, né? Que até 2017, a gente pode dizer que sobraram recursos na tesouraria do banco, não tínhamos feito tudo. Em 2018, na primeira gestão, a gente fez todos os recursos, mas fizemos ainda aos troncos e barrancos, mas com muita responsabilidade, com os indicadores de compliance de 97%, fomos certificados, né, que fomos feitos com responsabilidade, foi tudo feito dentro realmente das regras do banco, mas demoramos um pouco o atendimento. Aí, o que é que a gente tem que ser feito? Mesmo no final da primeira gestão, já tínhamos dado velocidade. Nessa gestão agora, a gente quer dar velocidade, quer realmente consolidar o atendimento pelos canais digitais, a gente quer dotar todo o banco com muita velocidade e consolidar aquilo que a gente tem feito e começado já na primeira gestão, para dar um atendimento célere, rápido, responsável, dando cada vez mais segurança ao crédito e tornando o banco forte, e mesmo com atendimento bem rápido, um banco forte maior, com seus ativos bem fortes.